passando. Pastoramos, Deus está vendo as raças de fibra que se levanta contra a tua vida. A serpente escorpião que se levanta e se pega de cima do chão. Deus está vendo tudo, mas não na tua vida. Chega do mar, receberemos uma pena, ficamos felizes. Porque nós vamos ficar felizes? Porque dentro da Umbanda, olha para cá, se você não deu glória, você está mal e está desligado. Dentro da Umbanda, que banda, que faz magia negra, pega o teu nome lá, olha para cá a fotografia, pega a sua fotografia, pega o teu nome, bota dentro da boca do sapo, e pega dentro do sepulcro, dentro do cemitério, e diz: agora eu quero ver ela permanecer, agora eu quero ver ele ficar de pé, agora eu vou matar ela. É um tipo de enfermidade que os médicos vão até desenganar, vai dizer: leva pra casa, porque vai morrer lá. Aí, o banda, macumbeiro que pegou teu nome, ele se esqueceu desse nome que ele pegou, o nome que a minha mãe me deu, que a tua mãe te deu, que o teu pai te deu, que a tua mãe te deu. Nós temos um novo nome. É por isso que a macumba não pega. É por isso que o despacho não pega. É por isso que aquela farofa não vai pegar. É por isso que aquela vila acesa vai se apagar. E já vai pra boca. Abre a boca, farofa. Glória a Deus! O céu é tão lindo que a Bíblia no capítulo 21 do livro de Apocalipse vai dizer que lá, pastor, nós vamos caminhar. Faça favor, eu quero fazer assim, faça favor. O que Deus vai fazer assim? Quando o presidente passa, o dono da república, se espalha uma espécie de um tapete vermelho. Ele vai. Mas lá no céu, nós nem de tapete vermelho vamos andar. Aleluia. Quem quer saber, diga glória a Deus. Eu gostei. Glória a Deus. Eu gostei. Nós vamos andar em rua de ouro. Aleluia, Deus. E de cristal. Não tô bebendo de proteção. E nunca mais eu poder me dar na sua. Por favor, pastor, me segura na mão das duas três aqui. A minha dele me prova cheia e vai te declamando de Glória a Deus. e a fica declamando de prova cheia. Eu tô quebrando toda a conduta da declamação. E dá na colina na cheia. Onde fica a banda que me deu prova cheia. Eu tô me aprendendo toda a inveja. Me declamando de prova cheia. Eu tô quebrando toda essa